Mandaram uma sugestão assim pra mim. Seven, faz o seguinte, pega a Lúcia, faz o arco de axioma. Se você não sabe, o axioma funciona diferente na arena. O axioma aumenta em 25% o dano da sua ultimate. Então, Lúcia... Um axioma que aumenta 25% o dano da ultimate. Deu pra entender, né? Vai aumentar o dano da ult do Lúcia. Um miserável, é um miserável. Faz build pra dar muito dano na ult. O Symbolic diz que o Gomi comba com a ultimate dele. E tenta pegar a carta Revolução da Ultimate. Aquela carta prismática que quando você ulta, passa um segundo depois, pode ultar novamente. Tô jogando com Simba lá no meu Discord, então vamos que vamos. Olha, e relembrando, né, são duas partidas nesse videozinho aqui. E o melhor é no final. Se eu puder o Red, tá pegando fora, tá de acordo. Cresce. Ele come, ele flechando, filho. Nossa senhora. Eu fui pra onde não tem vida, velho. Volta aqui! Volta aqui! Ele morrendo! Prismáticas! Não, esse daqui é bom pra mim, mané. Vou pegar esse daqui pra combar com a minha ultimate. A minha ultimate pode critar? Crita, crita. Vamos fazer um gume do infinito, ó. Vai ser foda, mano. Tem que coisar isso daí. Não pode ficar esperando muito, não. Não, fodeu. Caim, caim. Tá guardando o bagulho só. Ai, não, usou. Mas não teve. Janela. Opa. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Adeus. Boa. Quase! Sei lá, não sei o dano dessa porra desse boneco. Legal. Você pegou. Ah. Eu vou. Ai, meu Deus, errei. Nem, mano, essa porra. Mano, eu não fui porque eu queria guardar meu flash, na moral. Não sei qual item primeiro fazer. Faço gume. Fazer gume. Cara, não tenho costume de jogar de Lucian. Quando você ultar em alguém, eu já... Expliquei já. Boa, tudo bem. Nossa. Porra, mano, que bagulho chato! Porra dessa Samira. Eu fui solado pela Samira, mano, porque ela ficou me dando um knock up, mano, tá ligado? Porra, muito chato. Nossa, ele ficou bonito. Ai, burro, dá um hit. Ele pegou a ult. Dera play! Prismático. Não. Toma no cu. Oh, isso daqui é legal. Morrei. Ui. Boa, pega essa daí. Eu baitei bonito. Fui lá pegar o bagulho, eles foram todos em cima de mim. Aí tu foi lá e pegou a background dele. Explodiu, Israel! Eu já peguei já o axioma, não tô nem aí. Olha o dano. Only ultimate. Depois eu vou fazer a coletora, depois Serilda e GG. Acho que eu vou fazer Serilda. Não, vou fazer Serilda terceiro, não. Ah, não, não. Melhor Serilda, se pá. Por causa do Snow. Vou por cima, vou por cima. E também a penetração, né? Porque os caras tão... Tô morrendo na minha ultimate. Caralho! Oh, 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 oh. Pô, isso daqui é muito bom, mano, é pra ele!
É, tô dando dano, né, mané? Voltei. Moleque, ele veio assim... Ah, que slow, Rely. Rely de ADC. Veio o motorista, mano. Veio o Golias, pai. O Golias, faz um. Pega o Golias. Aumentar o meu dano, mais ainda. Esse combo é muito forte, cara. Tá dando 5k de dano, meu ultimate aqui, né? Valeu, caí, praticamente. Ah, ele usou o bagulho. Vamos pegar a vida lá. Esse boneco, cara. Boa armadura. O bagulho tentar estourar ele. E a, essa daqui não dá, não. Tá full armadura, o W dela da armadura. Boa. Ah, não deu. Pega aqui o de baixo. Vem nela. Caralho, que boneco de filha da puta, cara. Falei ele. É. Arrombado. Caralho, esse dano, viado. Caralho, esse Megazord que a gente foi no final. Caralho. Cara, o moleque jogar de Leona, na moral, no Arena, ele tem que estar, tipo assim, cara, jogando o dia todo, porque não é divertido e é forte. O bichinho é forte. Cara, a Leona é muito tanque, cara. Ainda mais quando ela soa naquele W lá, ela fica mais tanque ainda. Mas, sinceramente, não acho nem um pouco divertido. Eu posso até jogar de Leona pra poder gravar, mas, assim, se eu chegar e falar assim, pô, vou jogar de Leona hoje, tô afim de jogar de Leona na Arena, não consigo. A gente conseguiu matar o Megazord e ganhamos. Mas o melhor tá no final. Essa segunda partida aqui tá maravilhosa. Eu chamei um inscrito, o Maicão, chamei lá no meu Discord. E aí eu quis fazer o seguinte, eu pensei, cara, o Kong não tava funcionando, porque o Kong levanta e o cara cai rápido. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o Amumu, ele vai lá, joga a bandagem e ulta. Na hora que ele já joga a bandagem, já começa a ultar, ele ulta e ele tá caindo meu ultimate. O Amumu conseguiu pegar a carta. Eu não vou falar, porque senão vai ser spoiler. Então, assiste aí, ó. Tem meio que um método pra pegar as cartas que você quer. Tipo, a carta que eu quero é, Revolução das Ultimates. É uma carta prismática. Quando vem a fase de cartas, vem a opção de cartas prismáticas, eu vou rodando porque é por símbolos, tá ligado? Por base. Tipo, ou vai vir só ouro, ou vai vir só prata, ou vai vir só prismáticas. Não, vai no que der mole. Tá morto. Não pegou um, ele. Não pegou uma cura. Meu Deus. Cara, não vem! Ah, vou pegar esse daqui porque me dá 20 de crítico. Isso daqui é muito bom, porque a minha build não tem 100% de crítico. Adoro quando isso acontece, quando o bem vence o mal. Nossa, meu Deus! Ah, não. É, Leona, mané. Ah, não. Pega por aqui. Não existe ameaça. Porra, que foi isso, Isinhê? O que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Eu acho que não pegou esse, não, mãe. Imita suas fronteiras. Meu pai. Meu pai, tomei dois ultimates. Puta que pariu, como é que joga isso? Fica pra cá. Não vai dar, não.
Como é que joga isso, filho? Não, filho. Ainda. Não, é isso. Se você conseguir ultar antes deles chegarem em mim, já vai estar sendo bom já. Porque não tem chance deles responderem. Prismático. Aí, veio pro prismático. Aí veio, revolução das ultimates. Pronto, agora eu posso ultar duas vezes. Mano. Meu Deus! Nem fudendo. Olha só, deixa eu te explicar. Quando você ulta, não ulta plá e depois plá não. Ulta, espera um pouquinho, quando o cara tiver saindo do teu CC, tu ulta de novo. Caralho, a gente conseguiu pegar um bagulho muito roubado. Meu Deus. Pode ir nela, pode ir nela. Ultou? Ultou? Meu pai do céu. Meu pai do céu, muito CC! Não dá, é muito CC, cara! É muito CC, cara! Ai, meu Deus do céu! Não tem como! Aí eu tô? Ferrou como, meu amigo? Vai de novo contra eles. Puta que pariu. Tenta ultar nos dois. Se conseguir ultar nos dois, eu ulto direto. Vai, vai. Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Ultou. Ultou de novo. Ah, não, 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 não. Mano, mamão, eu peguei. Peguei. Boa. Boa. Mano, eu tenho pra cima de nervoso. É muito ruim você jogar com boneco que não tem costume. Só foi esse item aqui, ó. Comecei a dar muito dano. Eu não sei se daqui comba com a ultimate dele. A cada quarto ataque, causa dano mágico. Eu não sei. Cara, eu vou testar. Deixa eu ver. Não pega. Que dano, meu Deus. Cara, acho muito roubado essa ult da Fiora antiga, o Lapo da Lâmina. Nossa, você sabe que ele ganha? Ah! Legal. Vai, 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 dá uma coisa. Ultou. Ultou de novo. Não. Caralho, olha o dano! Ele se curou muito, tem que fazer quarta cura. Vou esperar a tua ultimate. Eu não posso lutar na Leona, ela tá muito tanque. Eles estão separando, eles estão separando. Lutou, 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 lutou! Nossa, nem se velho. Olha isso. Dá pra jogar. Nossa, mata a Leona. Não encosta, que eu peguei. É a nossa chance, Michael Lau. Vai, vai, ultou. Ultou de novo. Muito voltar, cara. A gente ganhava. Ah, my bad. Leona de novo, cara. O que tá acontecendo com esses moleques? Os moleques tão tristes do coração, não quer se divertir, não? Mas, cara, infelizmente, dava pra ter ganho essa partida. É que o Maicão deu mole. Ele, acho que, pô, ele não tem como me esperar muito, pô. Tem que, moleque, tem que esperar muito de mim, que eu jogo isso há 10 anos. Pelo que eu vi, o Maicão tem 13 aninhos. E a raridade, novinho assistindo meu canal, porque a maioria, 19, 20, 21, 22. Mas se ele aperta o ultimate e quando sair, se apertasse de novo matar, mas ele acabou que deu mole ali, deu um nervoso desejo nele e o cara saiu e conseguiu me estunar. Assiste aí de novo essa parte aqui, ó. Lutou de novo.
Mas, cara, que sorte a gente teve. A gente teve azar de pegar, tipo, a Mumu, Leona. Mas a gente teve muita sorte de pegar a Ultimate duas vezes. Pra mim, pra ele. E o bagulho de ficar invulnerável quando você ulta. Ainda mais pra Mumu. Isso foi muito quebrado. Então é isso daí, cara. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Não esqueça. Salve o canal. O canal é uma visibilidade legal. Porém, eu creio que seja 95% por causa da arena. Porque quando a arena acabar, vai cair muito o canal. Mas se vocês aí nos comentários puderem ajudar. Vídeo novo de segunda a sexta, às 7 horas da noite. Valeu?